Galera, tudo bem? Bora fazer um daily push? Vamos lá, rapidão aqui, deixa eu ver se tem algo pra doar, tem. Tô com o Log Base, aquele com Príncipe e Patifes, vamos arrebentar a boca do balão aqui, vamos ver. Mandar aqui um joia. Legendary Hero, o herói lendário. Aí a gente vai ver se é lendário mesmo, ou se é herói mesmo. Log Bait da maldade. O cara tá com flechas, hein? É bom que é um pouco mais pesado, né? As flechas, né? Por aqui, vou por aqui, ó. Pra segurar a mini pack pra ela não bater no príncipe, tá? Ele ainda não ciclou as flechas. Portanto, eu já vou jogar o barril. Nossa, justo a bruxa. Bruxa, vocês estão ligados como é que cautera bem o príncipe, né? Pega nela, príncipe. Ah, era pra tu bater na bruxa. Beleza, deu pelo menos uma golpeada nela, deu. Eu que gastei o meu... Gastei o meu tronquinho, né? Pelo menos ele errou. Errou a princesa, errou o Goblin com Dars. Pelo menos isso, né? Jogou uma flecha ali, bem zoada, né? Bem zoada mesmo. Deck diferente dele, hein? Vocês já tinham visto esse deck? Eu vou deixar esse Mago de Gelo bater. Princesa tá fazendo a festa lá do lado esquerdo. Vamos puxar aqui pro meio. Tirar proveito do fato de estar sem a flecha. Vamos fazer um push aqui mais forte. Zapear não vai resolver. Ele tem também Valkyria. Vai perder essa torre, galera. Essa é nossa. Vamos tocar Opa, ó o valor que o nosso tronco vai pegar. Olha que show. Ele foi esperto, né? Tirou o charge do meu príncipe, mas não vai ser suficiente pra ele. Flecha não foi boa, por quê? Porque tá no meu campo, querido. O príncipe não vai perder pra bruxa no meu campo, não. Com a torre da princesa ajudando ele, não. Já peguei o tronco aqui. Valkyria de um lado, mini P.E.K.K.A do outro. Mais uma vez ele gastou a flecha, que não podia. E toma ele pressão. Gastou a flecha. Eu acho que ele desistiu, né? Acredito eu. Sabe que não dá mais tempo. Beleza. Sucesso de partida, hein? Castramos o jovem. Wilson, pegamos o Wilson do Bolívia Esports. Barrilzão lá no canto, vamos ver que magia ele tem. Demorei demais pra pôr a princesa, tomei esses dois espíritos. O cara tem tronco e espírito de fogo. Isso significa que vai ser uma batalha difícil. Ele tem cartas muito boas contra o nosso deck, né? Contra o barril, contra a gangue. Nossa. Guardas reais. É um dos maiores counter do príncipe. Acabou demorando um pouco para jogar o tronco, foi bom, né? Ia pôr a princesa na ponte, mas como ele tem um espírito, não vai compensar. Eu vou pôr o Goblin com dardos, quem sabe ele não come bronha e não deixa eu bater, né? Não acha que é muito tarde para jogar. Jogou os guardas, acaba entregando para minha princesa. Será que eu coloquei o príncipe muito perto da torre? Ah, dano splash pegou na torre. Isso não podia acontecer, galera.
Tem que me atentar a esse tipo de jogada. Eu tinha que pôr um pouco longe da torre para o dano splash não pegar nela, entenderam? Como de barril, ele vai jogar o espírito, acredito eu, né? Preferiu a mini peca. O príncipe já tá ali fazendo a vez. Sabia que ele ia pôr esses guardas. Não entendi muito bem o terremoto, mas... Tá bem que essa princesa podia ter ficado viva, hein? Nossa, agora esse tronco acabou comigo. Leva essa torre, por favor. Tamo no jogo ainda, galera. Se o tronco chegar, nós tá no jogo. Rápido, rápido. Não deixa o corredor fazer o que quer. Não, abre, abre. Nossa. Acabei dando um overcommit aqui, ó. É no desespero, né, galera? Não precisava ter jogado essa gangue aqui. Ah, não vai ter como, infelizmente. É dois terremotos que ele der aqui já me complica toda a vida. E outro, como que eu passo com um príncipe, por exemplo? Terremoto e um corredor. Nossa, o cara ainda tem coragem de mandar uma risada. Com um deck desse, counter desse jeito. O cara tem tronco, o cara tem espírito de fogo. Babax, Babax, só o nome. Princesa no fundo. Vamos ver se a gente faz aquele tubarão lá aparecer. Tá escondido lá atrás da Torre do Rei. Não deixa a princesa morrer. Morreu. Achei que eu ia salvar ela. Nossa, achei que fosse bater na torre, hein? Tudo bem, não bateu, não bateu. Mas não tá ruim, porque... Perdeu 4 de elixir ali naquela porrada, né? Querendo ou não. 4 de elixir, galera. Vou pôr a princesa aqui na ponte. Você faz uma pressão. Tivesse rolado o tronco antes, teria preservado o príncipe com mais life, acredito eu. Ele vai vir de cavaleiro e cemitério. Tá de brincanagem conosco, rapaz? Tá achando que é coadjuvante aqui? É ruim que eu vou deixar o cavaleiro tancar, hein? Jogar um pouquinho pra trás, ver se a gente dá uma enganadinha nele. Nossa, muito bom. Além do dano que eu dei na torre, o Goblin com Dart tirou um terço lá da vida do life da fornalha. Isso é ótimo. Eu posso ficar esperto aqui, ó.
Ó, os espíritos, mais o Goblin Kundar já dando conta dos morcegos. Vamos pôr essa princesa aqui por trás, ó. Vou deixar aquele arqueiro bater lá, tá? Vou jogar aqui que acaba com a fornalha. E vem vindo pro último push dele. O Goblin Kundar está fazendo a vez ali. Um tronco aqui. Beleza, fechamos com chave de ouro. Felizmente perdemos a segunda, né? O cara, por conta de um tronco, espírito de fogo, o que não faz duas cartas, hein? Que diferença que duas cartas podem fazer. Vamos lá. Dá uma olhadinha aqui nas matchups, nos perfis dos jovens que nós jogamos contra. Como vocês sabem, no canal MX Clash, tudo em batalha em tempo real, né? Tudo na íntegra. Não tem corte, não tem nada disso. Ó, vocês podem ver no histórico, são as três últimas batalhas. Vamos ver aqui o Legendary Hero. Já chegou na Ultimate Champion, o cara, 7087. Joga há 3 anos e nós vencemos ele. Show de bola. O cara joga muito, hein? Pra ter chegado nessa liga aqui, ó. Ultimate Champion. Nossa. É isso aí, cara. É isso aí. Vamos ver aqui o jovem Wilson. Onde ele já chegou. Já chegou na campeão real, 6.601. Foi esse cara que acabou vencendo, ó. Ele tinha guardas reais, além do tronco e do espírito de fogo, ele tinha os guardas que acaba com o nosso príncipe. Para o príncipe ele tranquilamente. E vamos ver o Babax. Olha, mas que nick é esse, hein, galera? Babax. Joga também há 3 anos, chegou a 6.048. Só esse cara tá fraquinho, hein? Tá fraquinho. Galera, é isso aí. Log baitzinho da maldade. Deixa eu doar aqui, ó. Tá aqui o deck. Quem gostou do vídeo já sabe o que fazer. É só deixar o like, compartilhar, se inscrever no canal e comentar aí embaixo, beleza? Próximo vídeo a gente se vê. Fiquem bem, estejam todos com Deus. Tchau!